Voltou dessa. É, tô três. Eu vou dois, já, tá? Eu vou com um, já. Eu tô dois. Tá, layout? Mano, ele tem, layout dele é 2, 1 e check, tá? Tá muito forte isso. 2, 1, um check? Tá open. Open tá open. Ele tá passando check. Nível 3 tá. Aqui. Um, tá. Nível 1. Tá, eu vou subir pra pegar o 9, então. Pra onde tu vai, Vand? Um aqui, pra ele. Tá, eu vou pegar um. Vou pegar 9 em dupla com o Dracarys. Tá. Dois tem jungle, tá? Fechou. Cara, vocês pegaram o... É, 9 e... Um. Tá. Eu chego na parede, troca. Aí parede, um. Aqui no 3. Miss do gol, Corvo 2... Corvo 1, 4, check. Corvo check. Pegou. Trilling. Ah. A gente popa esse pães do pop aqui. Pop. Gancho é mais pro 6 aqui, mas... 6 popa só. Tá. Agora. Eu pego onde? Tá indo pelo canto da parede, tá? Pelo canto da parede. Tá, eu vou 8. Tá. É, eu vou passar 7 então. Se ele der brecha, eu salvo do 4DP. Tá, ele tá comitando em mim 8. Não, tá show pelo meio, eu acho. Não, tá no 8. Tá comitando? Não. Tá, o Gustav salva você. Ou se ele voltar do perdão, ele volta tá. Tá, eu tô 1 ainda. Gustav me cura, mantém 8 aí, morre parede, ô Dracar. Tá, eu dou um leech e volto 8. Tá, eu caí. Não, eu morro fundo 8, mano. Perfeito. Tá, ele me guivou? Não, tá comigo ainda. Eu vou pegar 3 aqui, tá, Gus? Tá. Vou passar pro save, então. Não tem barbecue, né? Não, era muito... Ô, Nuri, tem relhão do 2 ali e 2 fundos. Sim, eu vou pegar o... Ah, eu queria pegar o 2... Cuidado com os corvos, Augusto. Ele pode imaginar que você tá... Ele pode imaginar que você tá passando por aí. Porque você me curou. Ah, eu tô no canto da parede, mano, do... Nossa, você tá lagado, hein, mano? É... Corvo 2. Nossa. Calma, ele não jogou ainda, só movimentou. Ele vai tentar sniper, talvez? Foi. Ele tá 4. Check, eu acho. Eu vou dar um pra ele. Eu tô 3, tá, Nuri? Eu tô 3, Nuri. Sim, eu vou pôr um. Ele tá voltando. Tá, eu não salvo. Não colocou corvo. Corvo, os 3. Eu salvo. Heartbeat em mim. Me cura, se ele voltasse dá 4DP, pô. Vai voltar. Tá comigo 3, Nuri, eu vou tentar em 9, tá? Ok. Ah, só deu W. Ah, 3 ficou 40. Beleza. Eu vou dar W9 e puxar 8. Já passa pelo meio do mapa e pega 3 alguém aqui, mano. Eu vou. Alguém fica aí no fundo, tá? Alguém fica aí no fundo pro save já. Tá, eu fico no save. Tô no canto aqui da parede, eu morro 8 fundo. Tá. Eu tô indo 3 já pegar. Tá onde, Nuri? 2. 2 fundo. Dracarys, se ele mirar 3, aceita o corvo. Tá. Ou só desvia e pega em... Não, ele te viu, Gusto? Não, né? Não, ele não pegou o trilho aqui. Acho que não viu, não. Mesmo lugar. Mas eu tenho sprint. Tá. Não tem barbecue. Tá. É, foi em tudo direto. Tá, sprint. Ah, você não vai salvar? Tá. Você não consegue trocar? Ele tem DS? Não, o Gusto... Cometeu. Ele errou o corvo. Eu pop e passo. Tá, vai 7, Augusto, se conseguir. Tô 7. Tá, eu vou passar pelo 6, então. Tô 7. Tá, vai sobrar 2... Você popou 2 fundos ou Rei Leão, Nuri? Dois fundos. Vai sobrar 2 cheque. Tá, pega 2 Rei Leão, Dracarys, pega 2 Rei Leão. Voltou. Tá, vem dupla. Deixa aqui 8. Tá aqui já, tá aqui. Não, calma, o Augusto tá vindo pela parede. Ah, não, mas eu também. Eu vou. Salvo. Só troca e o Gusta te levanta. Sim. Fica pra levantar o Nuri, eu acho que ele vai jogar o Gusta. Pegou. Se ele vir em mim, eu tenho DS, tá? Ah, 2 check 8. Tô 2. Corvo 2. Salvo. Putz, eu tô bem na merda. Pera, ele vem em mim em 6, aparentemente.
Foi no Vand, foi no Vand. Foi em mim? Não, me perdão, perdão. Tá no 3, tá no 3, tá no 3. Eu tô aqui com vocês, velho. Ele tá 3. Ele tá perdido lá no 3, eu vou tentar negar ele. A gente tá duplo 8. Tá, eu vou dar a volta pelo 7 e pegar com o Dracarys lá. Ele tá 2. Ele tá vindo em mim. Tá indo em tu? Tá, mantém em 2 aí, mano. Ou... Não, ele deu pop. Duplo 8. Tá, ele foi check, se pá. Check. Tá, eu preciso dar pra ele, tá? Eu vou ter que ir pro 7, velho. Eu vou pegar com o Dracarys. Tô sendo 6. Ih, mirou, Gusta. Errou. Foi 8. Tá 8. Já fica pra pegar a dupla de volta. Tá comigo. Eu vou dropar check e eu volto 9. Tá, ah. eu não vou pegar não, Dracarys, calma aí. Peguei 8. Dropei check, tô indo 6. Virou em tudo, Dracarys, manteve no Nuri? Não, foi no Nuri. Comigo. Eu vou ficar contigo. Ó, o dono de aí, mano. Talvez eu caia agora. Ai, tu cai. Ele não chega a base. Cuidado 8. Não, perfeito. Era bom o Gusta manter pra não pegar trilho. 8. Eu vou correr 7, vou correr 7. Virou. Corvo 2. Corvo 2. Descendo fundo. Ele vai dar fundo. Vem em 3. Tá, eu vou manter o Gen. Tá. Pô, dá pra alguém. Fica 8 alguém, mano. Me ajuda, dai palish, Dracarys. Dai palish. Tô aqui. Tô na palish. Pegou direto. Eu não chego? Não, foi. Eles popam lá, mano. Só pega, só sai fora. Tem adrena. Eles popam assim. Cara, eu não cheguei. Apareceu a opção. Relaxa, eu vou dar cara pro Bill 7. Gusta Stealth. Eu tô com esse sprint. Mano, eu vou... Ela tá 4. Sim, eu tô com ela aqui. Tá contigo? Pega o 6, mano. Eu vou pegar 3. É 6-3. Onde é que é o portão? Não pegou ainda, calma. 3-6, não peguei ainda. Peguei agora. Já dropei check. Eu precisava que alguém trocasse. Eu caio. Dai pallet, né? Tá 60. Ajuda lá, Gusta, ajuda lá. 70. Você abre a tempo, Nura? Abro. Só abre vaso. Tá aqui, Gusta. Caralho. Pode vazar. O Gusta tem sprint. Ah, não tá carregado. Ô, Gusta, não, calma aí, Gusta. Fica mais perto do portão, mano. Gusta, você é fresh, mano. Cuidado. Tá, vai embora. Não, Gusta sai, sir. Vou tentar ir pra hatch. Se você conseguir enrolar... Ah, ele vai voltar. Foi quanto? 8 ganchos? 3... É, 7? 7? 8. Sim, morte do Vandal. Morte do 2 mil. Pô, alguém tinha que morrer por mim ali nesse final. O Gusta tava com muito medo porque ele era fresh, ele podia ter te ajudado. Como ele falou pra Stealth, foi só Stealth. Não, sim, mas flash. Ele comentou full no Dracarys e o portão tava quase aberto, você podia ter jogado. É, se tancava uma, nós saía tudo, mano. Salve, guys, estamos de volta pra nossa segunda partida desse confronto. E agora é o mano Demolisher com a sua artista. Vai pegar então a primeira chase com o Tibiloska. Tibiloska com o seu Ace-zão. Já consegue marcar então com o Corvo, né? Pega a pallet da Sheik. Nossa senhora, que começo de partida clean pra Krennic. Já puxou a primeira chase pra Sheik. Aplica o Redon. Deixa eu dar uma olhadinha em quem foi o Redon, inclusive não deu pra ver. Redon e aplicado pelo mano Pipa. E agora sobrou pro Vizera. Demolisher coloca o Corvo na pallet. Vizera vai abrindo pra longe, né, do range do hit. Muito bem jogado pelo Vizera. Já toma o Corvo e mete o pé. Tem essa pallet pra trabalhar também. Toma o hit, nossa senhora. Tomou o hit e conseguiu reagir a tempo. Não comitou a pallet, conseguiu reagir e pega o vault da LT. Correndo pro cantinho do mapa. Vizera tentando pegar a maior distância possível e chega o tanque de guerra ali, mano, ninja voltagens com seu David King. Estilo de jogos muito diferentes, né? Crimes Affliction. Pega o vault, então o Vizera consegue desviar do Corvo, tem a pallet da Sheik pra trabalhar. Demolisher colocou o Corvo na pallet e agora qual que é a play do Vizera? Nossa, ele só guivou. Maluco, comitou a play, deu certo. Vizera vai só metendo o pé, então, pra região da Farol. Puxando lá pro cantinho, não tem pallets. Aí, Vizera morreu, vai só cair no canto.
Isso são jogos muito diferentes, né, cara? Affliction jogou única e exclusivamente para geradores e para cair no lugar certo. A equipe da Kaima jogando de uma maneira bem mais agressiva, colocando ali bastante energia, tanto no redon quanto no tanque, e jogando pela chase mesmo, né? Zera tentou dar a sua chase, o resultado final foi basicamente o mesmo, né? Então sai o primeiro gerador, porém tem um Surga mais machucado, eles vão precisar resetar aí o Ninja Volts. Primeiros dois pontos para cada um dos times, primeiro gancho do Mano Vizera. E o Demolisher precisa, né? Esqueci de falar no começo da partida. A condição de vitória do Demolisher é 8 ganchos com 1 kill. Ou 0 kills. Ou, claro, né? 9 ganchos em diante. Pro Demolisher. Tentou double corvo. Colocou o corvo no ninja. Não pegou o outro. Já pega a informação do save, aparentemente, que era o Chibiloska. E essa informação no save com a informação do ninja pode complicar a partida. Demolisher dando uma estacionada no gancho, né? Dando aquela estacionada, vai spamando então os corvos. Cara, acredito fortemente que ninguém passou pra fazer esse save. O Pipa, na teoria, tá em gerador. Agora o Chibiloska vai começar a marotar. O Pipa tá de fato em gerador. O Ninja pro save, muito menos, né? Ele tá machucado. E a questão é se o Demolisher vai entender. Entendeu, cara. Entendeu o path no Chibiloska. Vai forçar já a troca. Garante então a troca. Eu faria o gancho, sinceramente. Demolisher pensou da mesma maneira. Primeiro gancho do Chibiloska e os 4 pontos agora para a equipe da Affliction. Mesmo ritmo da partida anterior, né? Um gancho, um gen, dois ganchos, dois geradores. Demolisher aplica então seu Agitation para levar lá para cima do mapa e tentar parar o gerador. Na verdade, o gerador que ele tinha levado, ele tinha progresso, já foi finalizado, né? Tem duas pessoas machucadas. Esse reset, na teoria, é lá para baixo. E o Demolisher tá tentando, né, ver se não encontra ninguém aí na região. Spamando os corvos, vamos dar uma olhadinha nos sobreviventes. Então o Pipa vai terminar o gen dele já já. Vizera tinha começado o gen e eles não estão resetando. Vizera e Ninja continuam machucados, perigoso. Agora o Demolisher dá o pop e tem o turno do Vizera. Se o Vizera não der uma ótima chase, aí a partida vai se complicar um pouquinho. Porém, mais um gerador foi finalizado. Eficiência de Ninja Crimes muito boa. Vizera cai, sexto ponto para cada um dos times, segundo gancho do Vizera. Tem o túnel com dois gens ups. Interessante também que... interessante aí o Pipa na pallet da check, né? Tentando blocar ali o basement para não levar base. E agora segundo gancho do Vizera, 6-6. Encontra o reset com o barbecue. Já coloca o corvo no ninja. Demolisher, que precisaria de 8 ganchos com menos de 2 kills, não trouxe no Ed, tá confiante. E vai só estacionar no Vizera. E faz muito sentido, né, o Demolisher jogar mais posicionado no gancho, justamente porque a Affliction joga muito agressivo no save, né? Então bate ali, casa com o estilo de jogo da Affliction, como o Demolisher tá jogando. E vamos ver se a Crimes vai se adaptar. Aparentemente, Givaron e o Vizera morrem no segundo gancho. Pega o gente Bilosca. O Pipa tá maroto pro save, cara. Será que o Demolisher vai dar espaço? Aparece os dois, toma o hit do Pipa, salva o Chibiloska, vai tomar hit de todo mundo. E o Demolisher precisa derrubar o Vizera. Só um ninja curado, Demolisher precisa derrubar a Vizera vai usar o Relhão, tem o seu BL pra trabalhar, vai se tacar do Relhão, aplica o BL, o gerador do Ninja Volts deve estar avançado, dois gensups ainda, Crime está tentando ali fazer alguma coisa, né, pra manter o Vizera vivo, e morreu, não? Não tem espaço pra desviar do corvo, entrou no corredorzinho ali e deu de cara com o gen do ninja. Aqui azedou. Demolisher pega o hit no ninja, três sobreviventes machucados, ele vai matar o Vizera, pegar o pop, parar o gen avançado e os sobreviventes são obrigados a resetar. A partida ficou muito boa para a equipe da Affliction agora. Terceiro e último gancho do Vizera para o gerador do ninja. E cadê esse reset? A galera tava no gen. Cara, decisão duvidosa por parte da Crimes não resetar aqui. Pode dar mais pressão ainda para o Demolisher do que ele já tem. Consegue acertar o corvo no Chibiloska. Nossa, e conseguiu a down.
Cara, aqui a partida basicamente acabou. Se o Demolisher ficar parado no gerador, no gancho, perdão, vai segurar o seu trigem, ainda vai garantir a morte do Tibilosca e com a terceira kill ele vence a partida. Poderia ter colocado no fundo da Dead Zone, né, pra segurar o Gengis, acredito que seria melhor, mas preferiu esse gancho mesmo, Demolisher, com o segundo do Tibilosca. Nono ponto da Affliction e a partida para totalmente, cara. Isso aqui não só tá com cara de que o Demolisher vai ganhar, mas tá com cara de 4K essa partida. São dois sobreviventes machucados no momento. A equipe da Crimes precisa de um milagre. Tem o Corvo apontado ali pro gancho, tentando double Corvo na Demolisher. Triple Corvo, na real, né? E o Tibloska vai só morrer. Os geradores não serão finalizados. Ele precisa apenas encontrar mais uma pessoa depois, fazer o gancho e acabou a partida. Meu Deus. Jogou o Corvo no reset do Demolisher. Tá cheatado. Tira o pendrive agora. Tibloska morreu. É só dar body block. Não dá tempo. Não dá tempo de salvar. Tibloska morre. Décimo ponto para a equipe da Affliction, terceiro e último gancho do Mano Tibilosca. É só terminar a chase e pegar, tem dois gens ups ainda para trabalhar. A situação tá muito tranquila pro Demolisher. Vai na busca do Pipa agora, que tá machucado. O Pipa que resetou o ninja nessa região, então ele deve estar escondido aí. Demolisher apostou numa rotação. Tem scratch marks nesse gerador, talvez do ninja. Era o Pipa tinha rotacionado de fato. Demolisher comitando então o Pipa, consegue acertar o Corvo. E o Pipa não tem BL, né? O BL é o Viseira. Não tem o que fazer, né? Não pega aí o Corvo? Cara, eu fiquei com a impressão que pegaria se ele jogasse. Não pega porque ele jogou dois pra esquerda e um pra direita, achando que ele ia abrir. Eu tive a impressão que esse Corvo da direita tava na reta da check. Talvez ele tenha jogado mais pra direita mesmo, então. E eu tô na Disney. E mais uma vez, né? Acerta o primeiro Corvo. Seguindo na chase do Pipa. Cara, o ninja precisa poupar os dois jogadores e a Crimes precisa dos dois escapes. A situação é só milagre pra salvar a Crimes aqui. O set de artista está na mão da Affliction no momento. Pipa pega o Vault. Nossa, ele deu medium, cara. Não pegou o fast. Vai acabar caindo o Pipa. Primeiro gancho então do Pipa. 12º ponto da equipe da Affliction. Se o Demolisher soltar o teclado, ele ganha. Se ele ficar literalmente parado no gancho, já ganhou. Gerador muito avançado, encontra o gen do ninja. E o ninja dificilmente foi pra muito longe. Acredito que ele tá aí no 9, no cantinho do 9, talvez, stealth, vamos dar uma olhada. Exatamente, o ninja está stealthzinho no canto. O Demolisher vai procurando nos armários. O Demolisher tá tentando apostar numa rotação do ninja no momento, é só ficar parado, cara. Ninja foi encontrado e tá com o save. É compreensível esse save do ninja, né? A equipe da Crimes precisa desse save e de um milagre. Mas o fato é que pra conseguir puxar esse resultado, o ninja precisa dar uma chase de dois gens. Ainda conseguiu escape, não pegou o fast vault. É só pegar o ninja e correr pra braço. O Demolisher joga pelo 4K, dois gens ups. Já encontrou o Pipa, tem informação dele na check. Coloca o Corvo então na check. Acabou errando, o Pipa desvia desse Corvo. Ele tem que dar a chase e levantar o ninja, poupar os dois gens e garantir os dois escapes, só isso. Pipa vai tentando correr pela sua vida. Pega o Vault da For All, volta pra pallet o Pipa. Joga o Corvo instantaneamente então. O Demolisher. E agora o Pipa morreu, né? Tem que ganhar 50-50. Demolisher teve toda a calma do mundo, consegue a down. Garante, portanto, deu aquela sarradinha no Pipa, cara. Meteu-lhe a sarrada e garante o 4K com dois gens ups, 20-6 para Affliction. Garante a vitória nesse primeiro set e joga pelo 2-0 no seu pique, né? Lembrando que a artista foi o pique da Crimes, vitória da Affliction. E agora, no set de Twins, é o pique da Affliction, joga pelo 2-0. Muito bem jogado pelo Demolisher. Acredito que o que mais prejudicou a equipe da Crimes no geral foi o fato deles não terem resetado em nenhum momento da partida.
O reset ali, com certeza, né, em muitos momentos, seria a melhor opção. Daqui pra Crimes, prefiro jogar de uma forma mais agressiva. E isso deu muita pressão pro Demolisher, né? Que só aproveitou, puniu e garantiu o resultado com sobras, né? Farma um saldo, além da vitória do 7 com Affliction. E agora a Crimes precisa vencer o pique adversário pra levar esse empate, né, cara? GGWP vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos. 9. Padre-chefe. Boa sorte, capitão. Sai esse jeans em linha reta. É um. É 3-1-3, na real. Eu ouvi. Ok. Tá um ali, um cheque. Vou ficar marcando, não quero deixar o Ace pegar esse gem, mano. Enquanto eu espero meu vítima voltar pra ir no viseiro. Eu deve ter passado alguns. Quem será que está no viseiro? Achei. Ah, droga, mano. De onde brotou esse tap maldito? Tá puxando pro gen do Ace? Não, o Ace não pegou. Morre canto, Pipinho. Tem reza ali. Eu acho que eu tomo o gen do meio. O gen do meio tava corrupto, alguém lembra? Tava, né? Porque o 3 tava aberto? Acho que tava. Ok. 1, 2, resetou ali. Tá os 3 pra aquele lado, cara. Era tudo que eu queria saber, mano. Já viu o Drake passando. Oi, Jake. Sabia que você ia passar por aqui, né? Mas... ninguém passou aqui. Eu tenho pra todo mundo. E pra pegar esse show. Cara, acho que eu vou garantir essa morte, se eles deixarem. Vou deixar o Pipa com o Vitinho de propósito. Passou, né? Eu escutei barulho no gen. No gen? Nossa. Ele troca? Não consegue. Você chega antes. É. Ele veio muito desesperado, ele veio solo fazer isso. Eu tenho visão na frente de todo mundo, tá os três pra lá. Acho que eles estão resetando o lado. Você.
pegar ainda com o barbecue. Uhum. Velocica deve estar pelo caminhão. Tem um cara solo na main. Será que eles vão resetar a nova? Pode ser distortion? Não, tinha um cara aqui. Não, o Tibilosca tava aí. Não quer jogar o Vitinho pra taxar o save no meio? Calma. Deixa eu ver, deixa eu ver. Não, tão novo resetando. Mas é o seguinte. Onde? Achei. Velocica não salva. Achando. E aí, amigão? Vai fazer o que, cara? Não vai subir ninguém. Não vai subir, não vai descer não, cara. Não vai descer não. Ah, subi agora. Dá mais a... Eu ia falar uma coisa, né? Cara, pra ser sincero, eu aceito essa troca, mano. É, você consegue levar num PRS mais longe ainda, pô. Ninja tá com o bagulho, né? Vou eslugar ele e vou nele. O ninja tá segurando o Vitinho que nem um animal. Com todo respeito ao ninja, eu amo ninja. Não, eu tenho todo o tempo do mundo pra tirar o viseiro da partida agora. Eu vou forçar ele a dropar o trator. Para. Vou essa parte do caminho. Eu não chego, mano. Acho que é worth eu pegar o cara. Eu ia Mas falar... não tem pallet lá, você consegue. Eu ia falar pra você deixar o Vitinho e ir se aproximando aos poucos. Vou aceitar isso. Uhum. Daqui até o pen rest pra esse lado aí. Não tenho, eu gastei. Ah, se matou no pen rest. O distortion. Não é o viseira, eu vou ver o viseira. Não vi o viseira por quê? Ele tá locker? Deve tá. Ou tá pro tá save? Tem alguém em check. Tem eu ver. Se o viseira salvar, você mata ele. Então. O portão é tudo do outro lado, mano. Ok, o ninja caiu, né? Sim. Check. Tá. Ninja Fresh, né? É. É, todos eles. Se deu 6 hook... Ah, não. Se deu 6 hook. Só o viseira aqui não. O viseira tem 1 hook só. Vou jogar safe, mano. Não, o viseira morre. Sim, sim. Perguntei se o ninja é fresh. O ninja é fresh. Ninja é fresh. Eu apostaria que ele tava na máquina ali, mano. Nesses cantos aí. Eu tava no gen, velho. É. Leather. Não, acho que ele foi, mano. Ah, tá. É, você vê o ninja no barbecue. É verdade.
Cara, o Viseiro é chato. Nossa, o ninja vai tomar habilidade se ele continuar me segurando, mano. Acho que é bom você já procurar o ninja. Se bem que tem aquele gen avançado. Nossa, ele tomou, nem fiz nada, pô. Eu chego no ninja. Tá certo. É, só leva no canto do mapa. Esse aí na frente. Nossa, tava preocupado com o ninja de barbecue, né? Eu sou um animal. Não tá vendo. Era. Nossa, ele podia ter ido pra. Nossa, eu esqueci completamente da hatch, mano. Caralho, eu esqueci da hatch, velho. Pensou ele tá na hatch, mano? Eu acho que ele focou mais no bleed out do que a hatch, sim, também. Sim. Esquerda. Nossa, vai. Eu vou fechar. Passou cadê? Dele. Cadê? Tá pra aí. Porra. Ah, o curva que senta. Nossa. Nice GG, caralho. Nice, mano. Tá com o ninja no chão e reboca ele pra ele morrer do bleed out? Vamos, mano. Vamos. Nossa, ainda bem que o fone, ainda bem que o fone aqui tava alto. Foi que eu botei live 200% também. Eu falei pra vocês, foi na penúltima screen, mano. 3 do outro lado é incrível pra mim. É, que foi mano, que nice, eu era o Distortion e eu caí pra um lado. Mas você viu a merda que eles fizeram? O Distortion tava lá, mas resetou, mano. Ah. Então eu sabia que tava lá os três, velho. Uf, nice, velho. Ô, galera, quando o cara tá procurando um machucado, a gente fica quieto, tá ligado? Sim, man. Eu tô 7 pra mim. Eu tô... Alguém vai 9 já. Eu vou 9 com o Nuri, tá? Nuri não, Augusto. Eu vou 9 com o Augusto. Eu dou 7. Tá. Peguei 9. Tá, eu tenho locker do caminhão no 7. Quadricheque. Pera, entre G-Man é quadricheque, tá? É quadricheque? Dois... Não tem G-Man? Não tem. É quadricheque full. Tá, cuidado do Vitinho. Vitinho tá indo pro 7, tá indo pro 7. Vitinho indo pro 7, pelo meio. Eu tô no locker do caminhão. Eu tô 9. Ele tá no meio do mapa, eu não... Ele tá procurando 7. Ele passou 7? Ah, passou. 7. Indo frente da main no 8. Já tá descendo. Ele tá indo pro 9. Vitinho 9. Tô 3. Vou pegar um. Vitinho parado. Não, voltou. Tá 9. 9 fundo procurando. Tá, talvez desça agora o Vitinho? Talvez. Vitinho meio do mapa. Okay. Tá indo pro trator. Ah, eu tô do lado do trator. Tá em 3. A Charlotte tá no 6. Vocês viram ali no 6, né? É, tá no meio do mapa, perto do 6. Tá, vou pegar um. Tem alguém? Um já? Vou pegar a dupla com o Nuri, mano. Pega a dupla aí, Nuri. Pega a dupla aí. Mata. Você mata? Tá. Eu vou pegar cheque, Augusto. Pode subir, Augusto. Sobe, Augusto. Calma, ela vem em mim. Vai quebrar a pallet? Peguei o gen da cheque. Eu vou dropar o trator, tá? Tá. Consegue ir meio? Dropar trator. Calma. Ah, vai meio. É, dá W. Vitinho é de boa. Corrupt acaba em 30 segundos, Gus. Nossa, saiu do Vitinho. Eu tô a meio. Tá. Passei meio. Vitinho tá vindo aqui, tá vindo aqui. Ah, eu tô cheque, tá? 3. Mas se você quiser 3. Vir cheque, pode vir. Augusto, Corrupt acaba em 15 segundos. Quer ficar meio aí já? Ou você já viu? Comigo não aperta não. Vou pegar 9, tá? Tá. Vai abrir em 10 segundos. Tomou 3-6, chama. Nice. Dupla de novo. Charlotte 3. Corrupt acaba em 5 segundos, Augusto. Ela tá vindo, dá pra poupar. Heartbeat check. Ela tá vindo 1. G1? Ok. Vocês comitam? Eu tomo hit e vou pro meio. Tá, peguei 9. Vai 7, tá? Vai 7. Sobe. Locker. Locker. Vou me distanciar do Charlotte, tá? Locker. Boa. Cheque sai, eu acho. Pega cheque comigo, Nuri? Eu vou. Será que dá tempo antes do penhas? É que eu não quero dar info. Calma, tô indo reto. Cara, se não tiver penhas ali no meio, popa, mano. Tem um gancho aqui do lado. Sabe se é Não é ele. Agitation. É perto do gen do Gusto, vocês popam. Deixa eu... Tá. Popa. Pega. Tem um gênio... Pega três. Eu vou pegar dois aqui. Tem resto, resolve. Tem info, tu, Augusta?
Não. É. Vê olhar o gen, vê olhar o gen. Peguei 2-5, peguei 2-5. Me achou, me achou, me achou, me achou. Vitinte? Não, ele vai tentar pegar em 1. Tá, mano, ô Nuri, só mantém gen, mano, só mantém gen. Beleza. Você toma. Ah, você tomou M1. Ah, me varou. Vai comitar full em ti, Augusto? Tô passando pro save, tô passando pro save, Nuri, pode ficar gente. Também. Soltou Vitinho, soltou Vitinho. Consegue locker? Locker dentro também. Consigo, forcei locker. Eu salvo o Dracar, save. Também. Aham, eu salvo o save. Vai com o Nuri, mano. Grudou. Uhum. Tô pro save do Gus. Vai pegar, vai pegar. Onde é que é teu gen, Nuri? 3. Ah, tá vindo no meio do mapa, desculpa. Avisa o chat. Ganho chat. Eu vou salvar isso, Gus. Atrás também, na real, atrás também. Tá, agora. PS3. Tem, vou salvar isso, vou salvar isso. Não tem barbecue. Não tem barbecue, tá. Tá descendo. Tá na frente da main, na frente. Charlotte tá 8 aqui, salvei o Augusto. Ele foi 7, ele foi 7. Ele foi 7. Salvei, será que ele volta aqui? Voltou aqui, o Vitinho tá aqui, 6 popa safe. Garante a vitória. Já me reseta e vamos pegar aqui. Ficou em mim, vou puxar 9, mano. Quer passar lá, Augusto? Ou... Ah, vou passar, resetar? Ele errou! Eu sei só a dor. É, pode pegar o gen do meio, desse. Uhum. Nice. Boa, porra! Nice. Vamos! Porra, caralho. Tá bom, reset. Vitinho, talvez em mim 9, tá? Não é certeza. Volta pro meio, volta pro meio. Qualquer coisa, locker. Locker. Charlotte tá aqui na main, mano. Ah, não deu, não deu. Eu não consigo chutar. Qualquer coisa, locker, vocês é que sobrou, mano. Ah, tá. Eu já tô, vou ficar do lado do locker aqui. Ah, ele voltou pra Charlotte. Matei. Tá, vamos dar o double heal? Acho que dá tempo? Não, dá tempo. Ela vem. Tô descendo checker. Eu também, eu vou ir pro 3. Tô fazendo gen do 9, tá? Tá. Vai pegar. Não, foi pro Gusto, daí eu stealth save. Eu tô no 3, mano. Tô pro save. Ah, tá, eu espero você salvar. Ela vai vir 3? Não. Gancho 2. É, tá 2. Eu acho que imagina que eu tô aqui, tá? Tá indo. Não, tá voltando. Subindo o mapa. 5. Tá, eu vou estofar, mano. Subindo 5, 6. Dei pra live 9. Salvei. Querem resetar check? Calma, pode voltar. Lembra do locker. Sim, 2 locker na check. Tá, reseta você 2. Vitinho 9. Nem gosta. Ah, tô check. Um locker é meu, um locker é teu. Tá. Reseta primeiro, eu morro. Tá. Vandy, eu vou pegar a main, tá? Eu não tenho visão dele, mano. Perdi. Ah, ele me viu. Não, me viu? Ele não me viu! Meu Deus! Tá indo pro meio do mapa, eu acho, tá? Tá. Tamo resetando o check. Eu vou continuar stealth 9, mano. Eu vou continuar stealth 9. Subiu um corvo 5. Cuidado ali embaixo. Peguei main. Tô 9 de volta. Ah, resetamos o check. Vamos pegar esse gen aqui. Ele voltou pra Charlotte? Tá. Voltou pra Charlotte? Cuidado 9, vai. Heartbeat 9. Pega meu gen, Nuri, termina meu gen. Nossa. Eu vou puxar. E... Gusta, dropa. Ah, ele trocou pra Charlotte, mano. Nice. Bate. Pega o gen aqui já. Ô, Nuri, stealth aí, mano. Eu vou pegar o vault da main, aí você pega 9, tá? Não, ele veio em mim. Ah, tá. Ah, tudo bem. Stunei. A gente vou passar por trás da main. Dupla 5x2. Passei por trás da main. Eu vou pegar 9 de volta. Tá comigo, main. Soltou o time em mim. Tô 9. Tomei o Vitinho. Tá indo em você, Charlotte. Charlotte tá indo em você no set. Pela frente. Não, tô ligado. O Adriano, Nuri? Comigo aqui. Eu sou o Adriano. Tá. Eu vou pegar 9 direto. Eu vou pegar o portão do 9 direto. Tô passando na minha agora, tô na main. Aham. É, os dois, é 7-9. Gusta tenta dar a vida pelo Nuri daí. Não, eu não consigo, eu vou morrer. Abrindo 9. Eu morro agora no 7, ó. Eu tô indo direto pra 9. Bora 9 direto. Pegou. Ah, só vem 9, mano. Bora inventar moda, não. GG, mano, caralho, jogamos muito. Velho. Pegou? 6 ganchos, bora. Tá indo reto. Dá tempo. Vitinho. Cuidado, Vitinho. Sim, nós saímos de boa. Tem heal tech também. Gusta, sai? Sai. Nice, boy. Nice, mano. É muito bom, caralho. Eu? Não sabia. Acabou de passar o...